Aeromotocar Esportes. Souza desce para a ponta esquerda, dominou, ganhou da marcação para a ponta esquerda, levou para a linha de fundo, balançou, ganhou, tenta o cruzamento, bala batida, ela passa por todo mundo, salva, gente, a zaga do Cruzeiro, do bateu, é gol! Meu gol do Souza! Souza, no bate, rebate dentro da grande área, bola sobrando para o Danilo Bala. A batida de perna esquerda desequilibrado, estufando as redes do Rafael Cabral. O Souza abre o marcador, o Souza está eliminando o Cruzeiro com este resultado, hein? Um para o Souza, ele mesmo, Danilo Bala. Zero para o Cruzeiro, hein, CJ? Ô, Matheus, a bola foi lançada pelo lado esquerdo do ataque do Souza, né? Tava por ali na marcação o William, primeiro na... O Zé Ivaldo perdeu lá em cima, perdeu no alto, dividiu lá em cima no cabeceio. A bola cruzada pelo camisa número 11, Everton Silva, desviou no Neres e enganou o Rafael Cabral, que foi caindo, caindo, caindo. A bola bateu, beijou o travessão, beijou a trave e nos pés, no pé esquerdo dele, bala. Do Danilo que entra e aos 44 minutos faz o gol do Souza, 1-0. Ela sobra, rente a linha lateral pela ponta direita que desce. Tenta a finalização de fora. Era batida, já golaço. Era. Já foi. Gol do Souza. Gol da classificação do Souza, Danilo Bala. 17 às costas, um golaço, tirambaço de perna direita. Danilo Bala na marca de 49 minutos. Segundo tempo, sacramentando a classificação do Souza. 2 para a equipe mandante, 0 para o Cruzeiro, hein, CJ? O Cabido falava no primeiro tempo, o Cruzeiro tem que arriscar. O Cruzeiro tem o Lucas Silva, que chuta de fora da área, o Zé Ivaldo, que chuta de fora da área. Mas quem ouviu foi o Danilo Bala, que estava no banco de reservas e entrou para resolver a partida, hein? Ele meteu um balaço, gente, um golaço do Danilo Bala. Perna direita, indefensável, a bola beija o travessão e vai morrer no fundo do gol do Rafael Cabral. Aumenta o placar, o Danilo Bala, é bala mesmo, hein? Dois gols dele, um aos 44, outro aos 52-0.